Não, cara, os caras, vocês acham que eu não escolhi porque eu não quis, cara, mas infelizmente tivemos caminhos diferentes, tá ligado? Eu tinha outros planos. Ô, Xuxa. Eu tinha outros planos na minha vida, tá ligado? Então, tava querendo morar com a minha família, sou querendo morar com a minha família. Ah, então muitas coisas são diferentes frente dos caras na NA, poxa. E eu não tô afim de morar na NA, infelizmente. Tive uma oportunidade de vida aqui que poucos teriam, então... Não foi porque não quis, entendeu? Foi porque as coisas não alinharam, infelizmente, velho. Tá comigo, tá comigo, tá comigo.